E galerinha, aqui é o RamboClix trazendo mais um react pra você. Lembrando a galerinha que esse vídeo que tá sendo postado aqui no canal tá sendo postado no canal RamboClix e Gage Stream, entendeu? Quando você vê um vídeo parecido com esse daqui é porque é ou o canal principal ou o canal secundário. Lembrando a galera que depois do react não esquece de deixar aquele likezão, galerinha, pra fortalecer o canal do Rambo, beleza? Então, sem enrolação, bora pro react? Bora lá? Vem, Sam! E aí, galerinha, como vai vocês aí? O rap de hoje é um aí do Biacurã, galerinha. Cansei de ser nerd. E é só pra reforçar, se você gostar do react, deixa o like e se inscreve no canal. Galerinha, não se esqueça de ver nossos outros reacts. Sem mais enrolação, coloque o react na tela, produção. Lá, hã? Biacurã? É nóis! São vários capazes que se desota. Não tenho orgulho, mas eu tô cantando. Tá que nojento, tudo desprezivo. Tá que o taco fica suando. Eita, meu, Biacurã tá soltando o verbo aí com os otaku aí, ó. Algum otaku aí falou alguma coisa aí pra ele aí. Que ele tá magoado, ó. Cansado daquele fantão de boco no Hiro, querendo atenção. Mina reclamando do corpo das minas. E os caras reclamam do chip das minas. Por isso as minas sempre vai querer um homem, mas que seja 2D. Porque só tem gato querendo buceta. Mas nenhuma gosta do mineta. O foda de gostar de anime é que a gente se apaixona por quem não existe. É isso que ele falou, é verdade. A gente gosta dos animes. Mesmo que nem existe, mas a gente gosta de cada personagem. Verdade, Sam. Eu gosto do Naruto, eu gosto do L, eu gosto do Meliodas, eu gosto do Levi. Galerinha, coloca aí nos comentários qual personagem que vocês mais gostam. Mas coloca mesmo, galerinha. Biacurã, vamos ser sinceros, né? Tem anime que faz a gente chorar um pouquinho. Chacha morreu, a Chacha lá de Ataque ao Titã. Eu fiquei emocionado, fiquei triste, né? Biacurã, infelizmente isso acontece mesmo. Acontece otaku atacando otaku, né, galerinha? Não ser mais unido, né, galerinha? Respondo porque isso é divertido. Que isso, Biacurã, faz negócio desse não. Isso, muito divertido. Zoar otaku é divertido. Isso é muito. São vários capazes que se desotaku. Não tem orgulho, mas eu tô cantando. Otaku nojento, tudo desprezível. Otaku fica suando. Cansei de ser nerd, vou entrar pro trap. Isso aí, galerinha. Valeu por ter assistido aí. Se você gostou, deixa o like. Biacurã aí soltou o verbo aí pros otaku aí, galerinha. Eu não sei que, pra quem foi esse direto aí, mas valeu. RamboClix tem um recadinho aí pra vocês. Isso aí, galera. Se você gostou do react aí do Sam e da Kelly, não esquece de deixar aquele likezão. Não esquece de comentar, comenta aí que todos os comentários que vocês colocam aqui embaixo é tudo lido pelo RamboClix, beleza? Valeu, galerinha! Então, até o próximo react. Valeu!